A paz do Senhor Jesus Cristo, queridos irmãos, tudo bom? Vamos continuar com o tema que nós temos meditado essa semana, o acróstico CRER, C-R-E-R. Estudamos na segunda-feira sobre a letra C, que falamos sobre a importância de confessarmos os pecados e também as promessas. Ontem falamos da primeira letra R, aonde falamos de renunciar e refutar as obras das trevas. Hoje, a letra E, falamos sobre a importância de se expor. Sabe, amados, como uma pessoa que se expõe ao sol e recebe aquela vitamina D. Ela investe tempo e fica ali, se expondo ao sol. Assim, eu e você, se nós nos oferecermos a Deus de forma perseverante, isso é uma disciplina. A nossa carne, ela é preguiçosa. A nossa carne, muitas vezes, ela quer outras coisas. Benditas e preciosas horas, essas que nos expomos voluntariamente, espontaneamente, pela graça. Momentos em que o Senhor pode trabalhar no meu e no seu coração, assim como Maria, que ficava aos pés do Senhor e a palavra estava trabalhando. Irmãos, nunca em vão estar na presença do Senhor. Esse tempo não será perdido. O Senhor aproveita essa entrega voluntária para produzir restauração. Ele vai tirando angústia, medo, preocupação e vai gerando a fé. Aleluia! Amado, se expor, se oferecer, se entregar. A Bíblia diz em 1 Pedro 2,23 que Jesus se entregava ao Pai quando era atacado, quando ele era desprezado, perseguido, quando tentavam ofender a ele. Ele não revidava, mas ele se entregava ao Pai. Isso era um hábito muito maravilhoso. Jesus investia tempo na presença do Pai. Ele sabia que aquela comunhão era prioridade constante. Que eu e você possamos ter essa disciplina. O domínio próprio não é só para vencer o pecado. O domínio próprio também é para nós termos a nossa carne sujeita e ter essa disciplina de meditar na palavra, orar, estar no meio de pessoas quando a nossa carne está com preguiça. Sabe, a nossa carne tem defesas e ela tenta defender o território através de argumentações. O Senhor diz da importância de alimentarmos a nossa fé, alimentarmos nosso espírito e de investirmos nessa comunhão com o Senhor. Isto é grande sabedoria. Isto é precioso para Deus, porque é aí esse espaço, essa oportunidade, aonde ele vai estar trabalhando em nosso coração. E como o Senhor se deleita em nos libertar interiormente para que tenhamos um desempenho aqui fora. A palavra diz no Salmo 119, versículo 32 e também no 36: Senhor, quando tu libertares o meu coração, andarei nos teus caminhos. Então nós vemos ali que o salmista descobriu que somente o Senhor poderia mudar as disposições do seu coração. Nunca pense que esse tempo que você investe na presença do Senhor é algo comum. Não é, não. Isto é um verdadeiro milagre, irmãos. As pessoas têm tempo para tudo, menos para estar na presença do Senhor. Esse tempo é como um celular recarregando as baterias, não é? Vemos na igreja primitiva que era algo disciplinado, era algo dedicado e constante. Eles sempre estavam se reunindo, alimentando a sua fé. Hoje vemos que nesse corre-corre, a pessoa acaba se tornando tão cansada que ela não se expõe devidamente na presença do Senhor. Acaba ficando ansiosa, preocupada, morrendo na metade dos seus anos. Quantas pessoas com pressão alta, com problemas do coração, derrame, tudo isso tem a ver com o sistema nervoso. A batalha que estamos passando aqui nessa terra, ela é muito maior que a nossa condição humana. E sem a intervenção direta de Deus, a participação e o conselho de Deus, acabamos ficando oprimidos. É muito importante que eu e você venhamos a descobrir o privilégio, aleluia, a grande alegria que o Senhor tem em estar conosco e o privilégio que nós temos de ter esse acesso que foi aberto pelo sangue de Jesus. Este acesso ao trono, sabe, esses momentos preciosos de oração, esses momentos na meditação na palavra, estar no meio do povo de Deus, isto é algo que alimenta a sua fé, nutre e esclarece a sua fé.
Vemos que ninguém vai ter uma fé de qualidade com um relacionamento superficial com Deus. É somente à medida que investimos em conhecê-lo que o medo vai saindo. Lá em 1 João 4,18 diz que o medo ele só sai quando compreendemos o grande amor de Deus. Deus precisa de espaço e de tempo para se revelar e sarar a nossa alma. Essa expressão de Deus, essa oportunidade de Deus se revelar a nós e fazer as devidas mudanças na nossa alma, é um processo. Não devemos interrompê-lo. Muitas pessoas não compreendem que a sua comunhão com Deus é o seu principal privilégio e também o seu principal compromisso. Porque à medida em que o nosso relacionamento com o Senhor decai e diminui, a nossa vida também começa a piorar. Nossos sentimentos, pensamentos, relacionamentos. Portanto, tudo depende, queridos, de como está a sua comunhão diária com Deus pela graça. Isto é a saída. Isto é, sem dúvida, o caminho que o Senhor preparou. Jesus derramou o seu sangue, o Espírito veio até nós para abrir os nossos olhos e ouvidos, para termos uma comunhão com o Senhor, aleluia. E quando eu e você compreendemos isso, quando eu e você investimos isso, neste ponto, nós estamos realmente fazendo o que milhões de pessoas não fazem. As pessoas vivem, andam, decidem, projetam, como se Deus não existisse. E depois, quando tudo dá errado, ela diz, ah, meu Deus, quantas pessoas que não têm nenhum compromisso com Deus, mas querem o favor de Deus, a graça de Deus, a bênção de Deus. Como Herodes queria um milagre de Jesus, sendo que nunca teve uma comunhão com Jesus. Como o faraó que disse assim, ah, Moisés vai lá e ore para o seu Deus, para ele tirar as pragas aqui do Egito. Então ele queria o favor de Deus. Todo mundo quer o favor, todo mundo quer que a sua vida mude, mas essas pessoas não têm um compromisso com Deus. E mesmo que Deus atenda suas orações e pedidos, o coração delas não está se apegando ao Senhor. De repente, de uma hora para outra, Jesus vem nas nuvens. De repente, o coração da pessoa para de bater. E essa pessoa teve uma vida perdida, inútil, em vão. Por quê? Porque ela partiu dessa terra sem ter se apegado no Senhor. Em Deuteronômio capítulo 30, versículo 19 e 20, diz que no apegar-se ao Senhor, nisto está a coisa principal, nisso está realmente a nossa prioridade. Disso depende a nossa vida. Queridos, quantas pessoas que pensam que depende de pessoas, depende disso e daquilo, mas nós dependemos é de Deus, porque Ele é a única fonte, amados. Quando uma pessoa descobre que Deus e a sua comunhão com Deus é prioridade, ela é muito sábia, ela é rara, é preciosa. Os olhos do Senhor passam pela terra procurando verdadeiros adoradores. Adoradores não são aqueles que apenas dão testemunho quando tem uma vitória aqui e ali. Adoração é um estilo de vida. São pessoas que escolheram, como Enoque, andar com Deus. São pessoas que entenderam que fomos feitos por Deus, para a glória de Deus, para andarmos com Ele. Pessoas que têm compromisso, sabe? A nossa carne sempre procurará desculpas para pular um dia ou outro, para não fazer aquilo que deve ser feito. Sabe, Deus não lê a Bíblia por nós e nem Ele ora por nós. É claro que o Espírito Santo intercede por nós, mas a nossa oração ela é algo espontâneo que só pode ser produzido pela graça. Vamos orar e pedir agora, amados, que Deus nos dê força, ânimo, qualidade para estarmos nos expondo diariamente à graça. E os raios saradores da graça virão e sararão a nossa fé, a nossa mente, nossas emoções. Tudo depende disso, irmãos. Há profundas mudanças que Deus quer produzir em mim e você. E isso, através da nossa cooperação, nossa resposta, eu quero me unir a você em oração e concordar que você seja cheio de ânimo e que essas disposições sejam mantidas em teu coração. Enquanto o amor de quase todos está esfriando no mundo inteiro, eu e você estamos animados, encorajados, decididos em ficar firmes, aleluia, até o fim. Eu quero profetizar sobre o seu coração agora, sobre a sua mente, que você seja cheio do Espírito Santo, de sabedoria, para colocar Deus em primeiro lugar sempre, para em todos os lugares levantar as mãos, sem ira nem contenda, para a glória do Senhor. Amém? Amém, Senhor Jesus.